tava lá no meio do negócio. Desculpa, e passou mal ali no flash ali, ó. Tadinha. Ó, ó o vídeo. Hospital? Desculpa, gente, não tô me sentindo bem. Quando ela falou, não tô me sentindo bem, ela já apagou. Ela já tava ruim. E o medo? Por exemplo, ela caiu, será que ela se machucou? Bateu a e cabeça, tudo, bateu né? a cabeça, porque poderia piorar, né? Nossa, pois é, mas parece que foi realmente uma queda de pressão. E ela não sentiu que estava passando mal? Às vezes a gente não sente tão rápido. Não, mas às vezes a gente até pode estar sentindo, a gente faz de forte, porque está na frente da televisão. Mas aí você acha que vai passar, né? Você acha que nunca vai acontecer. E aí apaga. Você está ali, quando você vê, foi. Eu acho, na já verdade... Assim? Não, graças a Deus, não. Eu já desmaiei, na rua. Quando eu amamentava o Thiago, eu tanto ordenha de leite é que ordenha lá. Aí você ficou fraca? E aí fica fraca, né? O menino tinha que mamar e depois deixar pra ir mamar de volta. Nossa. E aí eu caí no ponto de ônibus. Não, não machucou muito com a queda ou não? Você tá bem, né? E acordou assim, tipo... Eu acordei com segurança do museu me dando água. Jesus. E eu falei, moço, dá logo essa água que eu tenho que ir embora, que o menino vai mamar. Mas vou ficar mais fraca daqui a pouco. Quem ajudou ela foi o colega de trabalho dela, que ela agradeceu muito, por isso que ela não bateu com a cabeça, né? A TV, lógico, voltou e falou, ah, a gente tá com um probleminha com a Vanessa, daqui a pouco ela fala. Quem tava assistindo antes, disse que ela tava meio desconectada com o que ela tava falando. Dá pra perceber, né? É, mas a gente tem esse momento e ela falou que realmente foi uma queda de pressão, gente. Foi. Mas tá fazendo um monte de exames. Graças a Deus, ela tá bem. Mas imagina o mas susto. Às vezes teve uma indigestão. Como bem. Pode estar grávida aí, não sabe? Eu queria ela grávida. A menina tá tentando. Mas é bem, tranquila. Mas que bom que ela tá bem, né? Tá bem, graças a Deus. Foi uma queda de pressão. Realmente, ela já devia estar passando mal e... Cai desse jeito. É, a gente imagina... olha pelo olhinho dela já percebe. O susto do câmera. Nossa Senhora. Um beijo, que você se recupere rápido, viu?